Polícia Militar de prontidão pelas ruas de Montes Claros. Uma abordagem da PM no bairro Nova Suíça nesta terça-feira, 8 de dezembro, resultou em prisões e apreensões, como explica o Tenente Stefan. A Polícia Militar compareceu até o bairro Nova Suíça quando, em patrulhamento, realizaram a abordagem a 3 cidadãos que estavam em atitude suspeita. Com um desses cidadãos, foi encontrado um celular, produto de roubo e também uma pedra de crack. Já em continuação a essa diligência no interior de uma residência, foi encontrado então 12 pinos de cocaína, também 12 pedras de crack e aqui 10 porções de maconha. Ainda assim foram encontrados também aqui R$834,95 em dinheiro e também essa réplica de arma de fogo que eles então usariam para cometer novos crimes aqui na cidade. Nesse momento estão sendo aqui ouvidos. Está sendo registrado o boletim de ocorrência e a partir de agora eles serão encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil para as providências legais cabíveis.